Oi. Tem uma Sarah Connor aqui? Está vindo meio tarde. Estiveram aqui faz... Chame-o John. Não, eu subornei o concierge. Ele identificou que a Nigley fez check-in com o nome de Sarah Connor e pagou pelo quarto ao lado usando o nome de Starling Castro. Deve ser pro Hulk. Starling Castro jogou pros Yankees há uns 6 ou 7 anos. Tá, e quem é Sarah Connor? Eu não tô nem aí. Fica de olho no hotel. E neles também.